Fala galera, Dr. Pimenta na área para apimentar ainda mais seus conhecimentos. E ó, já deixa seu like aqui, se inscreve no meu canal, ative as notificações. E aqui na descrição do vídeo também tem o link para o meu canal do Telegram. Te espero lá, beleza? Bora lá então falar de investimento, bora apimentar mais um pouco aí nosso dia que está sendo um pouco turbulento aí, né? Vamos falar hoje da BRF. Você está posicionado aí em BRF, não tá? A BRF soltou uma nota aí bem interessante, viu? Que o que, que ela disse? Que ela reverteu, no caso, o prejuízo, né? E registrou lucro líquido de 446 milhões aí no terceiro trimestre de 2019. A BRF, então, registrou esse lucro líquido de 446 milhões nas operações aí continuadas no terceiro trimestre desse ano. E lembrando aí que o balanço foi divulgado na manhã dessa sexta, né? E o lucro líquido total societário foi de 304,4 milhões. E no ano anterior, aí, no mesmo trimestre, a empresa teve um prejuízo de pouco mais de 860 milhões. É grana pra caramba, galera. Então, assim, foi uma notícia boa. Eu acho que agora a BRF vai dar uma andada legal, porque, pelo visto, a gestão dela favoreceu isso daí, né? Então, esse ganho foi muito bacana aí. Teve um ganho líquido também de 467 milhões referente a ações tributárias, né? E esse ganho aí, ele não vai ser tão elevado, né? Contando aí com o EBITDA, que foi ajustado em 1,14 bilhões. E a receita líquida aí foi de 8,459 milhões, um crescimento aí de 8,4% somente no Brasil, né? E a receita líquida aumentou 6,3%, somando 4,382 bilhões. O resultado aí do terceiro trimestre então de 2019 demonstrou aí a recuperação, né, e evolução, consolidação dos fundamentos aí do negócio da BRF, né? Deu uma alavancada muito boa e mostrando aí que nesse segmento no Brasil aí estão apresentando aí uma retomada de volume e crescimento com cerca de 8% em relação ao segundo trimestre de 2019 ou 2T19, né? Praticamente aí atingindo o mesmo patamar do ano passado. Então isso é muito bacana, é um resultado bem interessante. Então assim, eu gostaria de saber de você, você está posicionado aí em BRF, porque eles planejam na verdade investir até 12 milhões numa fábrica de dólares numa fábrica na Arábia Saudita. Eu acho que isso vai dar uma alavancada ainda boa também, ver essas notícias aí. No mercado internacional também, como na Ásia, a empresa destacou que houve um crescimento de 5% no volume em comparação ao trimestre de 2018. E a companhia também disse, galera, que os preços médios de venda tiveram um avanço de 32%. Ou seja, o ticket médio aumentou aí na comparação anual e 7% na base trimestral. Em relação já à China, eles falam que continuam observando aí os efeitos nefastos, né, da peste suína africana aí que tem ocorrido na Ásia. Dados mais recentes aí apontou para redução, né, superior aí na média de 40% no estoque de suínos, de matrizes também e oferta de leitões nesses países aí. Beleza? Então fala para mim, você está posicionado em BRF? Não está? Tá achando que vai subir mais? Tá achando que vai descer? Porque eu acho que a coisa talvez vai ficar boa, né? Dessa forma a empresa aí anuncia também que está trabalhando para habilitar novas plantas, né, para poder fazer mais negócios e exportar mais carnes ainda também para a Ásia. Então eu vou dar uma estudada, vou saber se é interessante entrar ou não na BRF, né? Que hoje, por volta de mais ou menos meio dia e meio, a BRF já operava com uma variação negativa de 1,81%, sendo cotada 35,31. Então talvez esse fato, quem sabe aí, faz reverter, né, essa situação da BRF aí. Mas conta pra mim, você tá posicionado, não tá? Se tiver, fala pra mim como que tá o seu PM, se você acredita também aí na BRF. Eu ainda não tô posicionado em BRF, vou dar uma estudada mais a fundo e quem sabe eu entro, beleza? Um super beijo, curta, compartilhe e favorite muito todas as nossas redes sociais e até o próximo!